Fala galerinha do YouTube, Aventura com J. Gente, olha só o nosso foguinho ali, quase apagando. E eu aqui fazendo esse vídeo para compartilhar com vocês o som da natureza. O sol já quase se pondo. E já são exatamente 17 horas e 32 minutos aqui. Quase 6 horas da tarde. E olha só, galera, o som da natureza. Nambu, vários pássaros. Impressionante como é que é a natureza, né? Eu amo muito, galera. A natureza, ela me atrai, sabe? Eu tenho uma paixão imensa em estar na natureza. Olha essa linda árvore frondosa, mais conhecida como matá-matá. Aqui na nossa região é chamada de matá-matá. O pessoal aí pra fora tem vários nomes, né? Tiriba e outros. Olha, galera, o som da natureza. Muito legal. Então, para você que é inscrito no nosso canal, mais um vídeo para você deixar o seu like, o seu comentário. Você que gosta de natureza, você que gosta de aventura, olha só que maravilha. Muito legal. Nosso igarapézinho lá embaixo, ó. Muito show de bola, galera. Para você que é inscrito no nosso canal, muito obrigado por estar aqui com a gente. Para você que é visitante, sejam todos muito bem-vindos. Esse é o canal Aventura com J. E se inscreva no nosso canal, deixe o seu like, deixe o seu comentário, compartilhe os nossos vídeos nas redes sociais, para que assim a gente possa estar fazendo mais trabalho do tipo, né, para vocês. Olha aqui, ó. Olha a preciosidade de estar aqui no sítio. Abacaxi, madurinho, fresquinho, direto do pé aqui, né? Olha a rocinha aqui, ainda tem umas, umas árvores de macaxeira para comer, banana e esse som maravilhoso da natureza, esse som contagiante que encanta o meu coração. Muito legal. Então é isso aí, só para compartilhar com vocês esses momentos maravilhosos que a gente tem a oportunidade de vivenciar. Muito legal mesmo. Gratidão a Deus por tudo, porque é Ele quem nos permite viver esses momentos maravilhosos, né, galera?
Muito legal mesmo. Daqui a pouco já escurece e é uma escuridão total. E ainda podemos ver os raios do sol lá nas copas frondosas das árvores. E é isso aí. Para vocês, um grande abração todo especial, um like especial do amigo Jota. Fiquem com Deus, fiquem com o som dessa natureza maravilhosa.